As solicitações podem ser feitas até o dia 3 de dezembro pelo site matricula.gov.br, onde devem ser informados os dados pessoais do estudante, endereço e telefone para contato dos responsáveis. Devem ser selecionadas 3 opções de escola. A confirmação e efetivação da matrícula acontece entre os dias 11 e 15 de dezembro. No momento de confirmação, a gente define para qual unidade esse estudante vai, geralmente a unidade está mais próxima dele, inclusive. E aí é importante que a família vá, confirme, apresente a documentação, que a gente precisa da documentação dos estudantes, como CPF, RG, certidão de nascimento. A gente precisa dessas informações e então a matrícula está confirmada e a família pode ficar tranquila. As vagas são para ensino fundamental, do 6º ao 9º ano, ensino médio, da 1ª à 3ª série e educação de jovens e adultos, escolas em tempo regular e integral, Goiás Tech e EJATEC. A Secretaria de Educação faz questão de reforçar que, no momento da solicitação, o CPF do responsável até pode ser informado. Mas o ideal é que seja o CPF do próprio estudante, para que ele garanta o acesso aos programas de incentivo do governo. Além disso, no ato da matrícula, o cartão de vacinação atualizado deve ser apresentado. Você vai ser impedido de estudar sem esse cartão? Não, mas a sua escola vai te dar um prazo para você apresentar essa documentação. Posteriormente, você vai até a unidade de saúde, pega o comprovante, porque muitas às vezes perdeu, não sabe onde está, e a escola vai te dar um prazo para você levar essa documentação. Então não vai ser impeditivo, mas é um documento novo, obrigatório, para a matrícula da rede estadual. Em 2024, a SEDUC vai fazer mais entrega de materiais escolares, uniformes e Chromebooks para alunos da 3ª série e 9º ano. Além disso, deve ampliar o programa Bolsa Estudo e construir novos laboratórios de robótica, física e biologia.